Aí é fora. Bateu, amigão? Bateu não, vocês me atropelaram. Não, ninguém te atropelou. Atropelou não. Sim. Tá aqui. Ninguém te atropelou não. Ninguém te atropelou não. Atropelou sim, dele no meio levanta da moto. Mãe. Tá levanta louco? Levanta a mão aí, levanta a mão aí. Levanta a mão aí. Levanta a mão aí. Que deseja me beijar, tá maluco? Levanta a mão aí. Vitaliza X. Tô metendo o Paulo Gomes aí, metendo louco. Pode ir, eu tô tranquilo. Tô metendo o Paulo Gomes. Vou avisar a prefeitura lá. Vai, tá certinho. Chama o perito aí, Thiago. Um pó esse branco aí, que não sei o que é. Até mais. Já ficou com algum perito disponível pra dar uma situação aqui? Se pegar na rede, Thiago, já pode. Vamos conduzir pra civil já, tá lá, tem de certeza. Bora lá. Fala aí, filho. Teve um moço dirigindo aqui no carro que acabou batendo? Negado. Só porque meu tio saiu voando, eu acho. Pior que eu não vi não, filho. Pode ficar aí perto da porta, por favor, filho, pra te ajudar a entrar no carro. Colocando seu cinto aqui, ó. Clack, tudo certo.